Eu tenho o melhor namorado do mundo. Não, não sou eu, é esse moço aqui, ó. Não, esse aqui, ó. Tem um namorado agora. É, agora o pedido oficial, né? Qual e olha quem tava aqui presenciando. Eu fui tocando. Tocando. Vocês têm noção do que, de quem. O Thiago York, ele presenciou o pedido de namoro. Ele tava cantando. Pessoal, vocês têm noção do que acabou de acontecer na minha vida? O que foi que acabou de acontecer? Conta, amor. Eu pedi você em namoro e o Thiago York cantou pra você. Deixa eu explicar de novo. Eu preciso desabafar. Eu entrei aqui no quarto, né? Tranquila. Aí, eu entrei, né? Aí tinha umas rosas. Aí eu comecei a tocar Coisa Linda. E eu amo muito essa música. Tava quem cantando a porra da música? Nada mais, nada menos que... Thiago York. Wesley Safadão. Não. Várias delas que eu já consegui pisar um em cima você de uma. Você só namorar alguns minutos. Quem é o melhor namorado do mundo? Esse aqui. E eu sou o melhor. Quem ganha? Ninguém fez isso. Graças a Deus que a música que ela gosta é do Thiago York. Você é de cheiro. Como é que ia ter esse? Meu, lá vai eu, pelos Estados Unidos. Aí, eu me... O que que a gente tá falando? Sei lá. Eu me perdi. Peraí. Gente, deixa eu contar pra vocês essa história dessa música. Assim, a gente nem se conhecia e eu nem queria ele, tá? Aí tá, eu não queria ele, mas daí ele pediu assim, uma música que tu gosta muito. Diz aí, uma música. Aí, fala você. Aí eu falei, uma música que tu gosta muito. Ela falou, Coisa Linda, do Thiago York. É. Aí eu falei, um dia eu vou fazer alguma coisa com essa música, não sei o quê. É. Mas um dia... Bem pesadão. Ó, aí, olha aqui o que ele fez, gente. Peraí, deixa eu nem contei, né, como é que foi. Gente, eu cheguei aqui no quarto de hotel, aí tinha umas rosinhas, né? Meu Deus, peraí, deu um surto. Aí cheguei na parte que não dá pra ver o quarto onde entra, daí eu vi assim, tinha umas rosinhas. Aí começou a tocar Coisa Linda, e eu, ai meu Deus, né, que querido, lembra? Até aí, alguém começou a cantar a música, e eu fiquei assim, como assim? Isso aqui não é som de CD. Aí eu olhei. Entrei dentro do quarto, tava o Thiago, puta que pariu, ali, ó, tocando a... Aí tá eu aqui, deitada mal ainda, em choque, no chão, com pura vela aqui, eu tô morrendo de calor aqui. Mas não... Todo mundo fica postando assim, ah, tem o melhor namorado do mundo, aquelas legendas de Instagram. Agora faz o que ele fez. Pessoal, tô vendendo a cadeira, R$150, Thiago York sentou. Oi, gente, tudo bem? O Thiago York presenciou meu namoro. Tá bom, amor. Alguém... Pessoal, eu não preciso de legenda.